Ó, cuidado aí. Temos nessa banca Guilherme Assenheimer, da Radiola, temos o Yuri, do Dangai Clube, temos o Daniel San, que tem o projeto chamado Gig Loop, que vocês vão saber mais, temos o Adrian Ribeiro, que é o nosso mestre faz tudo na IMEC, e Ilan Krieger, nosso ex-sócio e ainda grande parceiro da IMEC. Então, em nome da IMEC, da Hot Content e do Centro Europeu, quero agradecer a presença de todo mundo. Né? A gente sabe que é um momento bem delicado aí do ano. Dezembrão é aquela correria. E o Fefo ainda está aqui tentando ligar a GoPro para a gente filmar. Bom, beleza. Quero aproveitar, então, começando lá do fundo, lá com o Guilherme. Esse painel a gente fala um pouquinho das atividades que podem ser desenvolvidas além da atividade como DJ. Então, vocês vão ver que aqui na nossa banca de convidados, cada um atua numa área diferente do cenário, como DJ também, eu sei que todos eles são DJs, e, porém, eles desenvolvem atividades além da simplesmente discotecar. Fefo, você está sendo o centro das atenções. Eu sei que você gosta de chamar atenção, sempre com as suas roupas, bonés. Desligou? Ih, o que é isso aí? Eu não sei nem o que é isso aí. Um gravador? Hã? Adrian, está gravado? Está gravando? Bom, vou falar com o Guilherme. Eles têm um projeto muito interessante, que é o Radiola, acho que todo mundo conhece, né? Quero que o Guilherme fale um pouquinho dessa parte, de como que foi desenvolver, né, esse projeto e por que fazer um núcleo como o Radiola, que eles promovem festas, eles têm a gravadora e tem o núcleo, né, o coletivo Radiola, que é essa casa, acho que todo mundo deve saber. Vou falar um pouquinho, deixar para o Guilherme falar um pouquinho como é que foi, por que vocês sentiram essa necessidade de, né, trazer, de juntar pessoas e desenvolver outros projetos, outras atividades além de simplesmente discotecar, né? Como que foi isso aí tudo lá, nego? Começou porque eu tinha um estúdio. E a galera queria alugar tanto ele que o negócio ficava ligado 24 horas. Então, 24 horas. Eu acabei propondo para todos, para a gente alugar uma casa, cada um monta o seu estúdio, e a gente convive, troca ideia, evolui junto diariamente. Então, foi assim que deu essa ideia de construir um complexo com vários estúdios, e a gente vive lá e aprende todos os dias. Moram lá, basicamente, né? Sim. Inicialmente, aquela primeira casa, quantos estúdios tinham nessa casa? 6. 6 estúdios. E, bom, todos os donos desses estúdios, todos DJs também, né? Sim. E por que fazer um estúdio? Para produzir, né? Exato. E nessa veio o selo. Exato. Como que foi esse... Começou a juntar um monte de track? Começou todo mundo a produzir, a sair bastante música e não tinha um meio de lançar. Então, surgiu a ideia de montar o selo e expor o nosso trabalho. O mercado é muito difícil de lançar músicas e tal. Então, a gente resolveu criar um selo e botar o nosso trabalho através do nosso selo. Daí veio as festas para expor ainda mais a marca. Isso, como é que foi? Fala um pouquinho dos eventos do Radiola. Começou com live stream na casa, porque o custo era baixo, a gente não precisava ter acesso político nenhum com outras pessoas para fazer, a gente fazia por iniciativa própria. E era uma coisa meio privada, assim, vocês, exato, festa privada. Sim, só para convidados, e começou a virar. Então, pela internet, a gente tinha milhões de acessos ao vivo e a marca começou a evoluir através desses live stream também. E tinha o grupo também, né? O Albuquerque falava do grupo, né? Do Facebook, sim, e tal, né? Sim, que a galera, qualquer pessoa que participava desse grupo poderia botar uma música que gosta, que estava escutando no dia. E foi ali que alavancou também. Legal. Essa de passagem era muito bom. Sim, muito. Sim, o Radiola sempre foi um exemplo. Para pesquisar a música, né? A galera... Sim. Você pesquisava lá, Daniel? Pesquisava. Legal, vamos passar a bola para o Yuri aqui um pouquinho. O Yuri é DJ também e conduz o Dangai Clube, né, que é um dos nossos melhores clubes aí da cidade, sem dúvida nenhuma. Figurou, inclusive, aí nas listas dos clubes dos melhores clubes do mundo. Conta um pouquinho como é que é esse trabalho DJ e dono de clube, Yuri. Como é que é? Deve ser... Qual que dá mais trabalho? Olha, boa noite a todos. O que dá mais trabalho, com certeza, é o clube. Dá bem mais trabalho. O projeto, como o DJ é com meu irmão, né, o André, o projeto chamado Vila Nova. Ele todo mês assim a gente está tocando em vários eventos bem legais assim. O projeto toda semana tem datas, funciona bem legal. O clube esse ano entrou no top 100 da DJ Mag. Fizemos no início desse ano um trabalho bem forte para conseguir entrar, e foi o único clube do estado do Paraná que conseguiu entrar no top 100. E a gente lançou também esse ano no clube o Dangai Records. Tem o selo também, né? Tem o selo, aham. E lançou a Loki, a Groove, vários DJs bem bacanas assim que já começaram a participar. E eu acho legal, eu acho bacana assim esse... Vocês mesmos, vocês não tocam muito no clube, né? Vocês tocam razoavelmente, não existe um exagero, né? Isso eu acho muito legal. Agora, nesse mês de dezembro, uma data só. Uma data. Pois dono de clube, e ele não domina aquela cabine, né? Isso que eu acho que abre também espaço para outros artistas. Isso eu acho que é muito legal da parte do Yuri, do Dangai. Mas vocês vêm já de uma tradição também da Inside, né? Já existia um trabalho anterior como o clube, né? Isso, a gente ficou de 2007 a 2009 na Inside. Que era antes da Inside teve alguma coisa ou não? Não, antes da Inside não. E é de 2007 a 2009 Inside e junho de 2009 o Dangai. Começou o Dangai. Legal. O Dangai, então, está com 6 anos. 6, quase 7 já. 7 anos. 6 anos e meio. Maravilha, legal, muito bacana. Bom, vamos passar um pouquinho aqui para o Daniel San, nosso grande Daniel San, também DJ. E agora está com esse projeto que é o Gig Loop. Explica um pouquinho o que é esse projeto do Gig Loop para que as pessoas possam saber um pouquinho mais. Boa noite a todos. O Gig Loop é um marketplace que conecta eventos a artistas e agências. Então, o que a gente percebeu? A contratação dos artistas ela é muito complicada, né? Assim, você tem várias ferramentas que você usa, e-mail, aí você vai no Facebook, conversa com o contratante, ou o artista conversa com o contratante pelo Facebook ou por e-mail. Tem que fazer contrato, tem que mandar contrato, tem que fazer toda essa negociação, tem que ficar de olho toda hora. Será que ele respondeu? Será que não respondeu? Tem que fazer pagamento. A gente pensou no Gig Loop como uma plataforma que veio para facilitar todo esse processo, né? Então você vai ter toda essa parte da burocrática, a parte da negociação, tudo por dentro da plataforma, e você vai poder acompanhar todo esse processo. O Gig Loop vem para tentar diminuir o tempo gasto nesse processo e aumentar as chances da contratação, né? Então, além dessa facilidade, também aumentar a exposição dos artistas. É isso que a gente quer fazer com a plataforma. E já estamos mais de um ano fazendo ela. Hoje ela está numa versão beta, que seria uma, um pré-lançamento, né? Então a gente está testando isso com alguns artistas selecionados e tentando resolver os bugs, né, que aparecem na programação. Acho que assim, somos em 3 hoje, né? Eu, o Felipe e o Fábio, que mora na França, ele é programador. O Felipe é o cara do business, né? Que vai atrás dos investidores, cuida da parte financeira. E eu tô na parte do design, do produto, né? Tô fazendo toda essa parte de como vai funcionar o processo todo, né? Porque eu trabalhei 8 anos com agência de DJs, a Grow Music, e acredito que isso trouxe um pouco de experiência para dentro da plataforma, né? Trouxe essa expertise aí para dentro da plataforma. A Grow, ela fazia eventos, né? Ela agenciava DJs também, né? Também na realidade começou a gente começou agenciando DJs. Como foi isso? Eu e o Guilherme, a gente foi para a Austrália, fez um curso de produção lá e a gente voltou para o Brasil pensando assim, cara, a gente precisa produzir música, precisa tocar, como é que a gente vai aprender isso? Então a gente pensou, vamos começar a trazer os artistas para o Brasil e vamos sentar com eles no estúdio para produzir. Só que tomou um rumo totalmente diferente. A gente começou a fazer festa e o agenciamento começou a tomar muito mais o nosso tempo, né? A gente toca ainda, mas ficou muito mais pesado para o lado do agenciamento, que toma muito mais tempo, né? Então as dificuldades que você via no agenciamento você tentou implementar no Gig Loop? Foi isso mesmo. Eu reuni a paixão que eu sempre tive de tecnologia, né? Meu pai, eu com 5 anos, me deu um computador. Eu lembro que eu com 7 anos, assim, ele me colocou numa aula de Excel. Era eu de 7 anos e um monte de cara de 30 lá, assim. Então, assim, reuni um pouco da parte de tecnologia com o que eu estava fazendo, né, na Grow. Foi legal. Assim que surgiu o Gig Loop. Maravilha. Bom, então vamos, Adrian Ribeiro, fala um pouquinho. O Adrian desenvolve um monte de atividade além de discotecar, embora acho que eu não sei se eu vi o Adrian tocando ainda. Acho que não viu. Acho que eu nunca vi. Acho que não viu. Faz tempo que eu parei de tocar. Eu tinha um projeto de electro house, bem das antigas. Comecei a produzir e tocar em 2006, mais ou menos, por aí. E depois que teve esse boom do electro house e tudo mais, ele parou de bombar, assim, e tal. Eu deixei de tocar um pouco, estou mais focado no estúdio hoje. E também sou formado em designer gráfico, então hoje eu exerço bastante a profissão de design. Até mesmo isso é uma das funções minhas aqui na IMEC. E hoje eu estou mais sentado no estúdio mesmo, mais focado na produção e fazendo até trabalho de engenharia de áudio, de mix e master para uma galera. Também já estou mais focando um lado mais do mercado mais mobile, então para meio que atingir aí, aplicativos e tal, mais relacionado à música eletrônica. Eu estou com vários projetos relacionados a isso. Então mas meio que atacando em várias áreas, assim, para tentar ver se surge uma brecha de algum jeito, assim, meio que bombar, assim, mas tudo meio que focando dentro da música, assim mesmo. E a discotecagem fala alto ainda? Então, a discotecagem tá falando cada vez mais alto. Eu quero agora, em 2016, retornar com meu projeto novo. Eu tenho já bastante música, eu larguei total electro house, tem bastante música já de tech house e techno, assim. E estou montando aos poucos um live, que eu fazia live antes, na época do Electro House. Eu nunca, se fosse falar, a última vez que eu toquei com o CDJ, era na época do CDJ 100 ainda. Então, se for pegar um CDJ desses novos hoje, acho que nem vou saber mexer nos botãozinhos lá, que tem tanta coisa. Tem uma escola para isso. Mas é uma escola. Boa. Boa ideia. IMEC, vai lá, velho. Vamos lá. Eu já até contratei já os professores de DJ aí para dar uma aula particular e tal. Mas a minha ideia mesmo é voltar forte com um live que eu fazia antes, depois que eu aprendi a mexer no Ableton, então eu destrinchei bastante coisa ali dele e eu sempre fiz live, mas quero voltar a tocar ano que vem. Legal, maravilha. E finalizando então aqui essa primeira parte, o Ilan Krieger aqui também, além de DJ, produtor, dono de selo, já foi dono de escola. E agora tem novos projetos. Fala um pouquinho, Ilan, qual que foi a necessidade de apenas discotecar ou realizar mais funções e contribuir mais para o cenário local, para o cenário nacional também, você escreve para algumas revistas também, né? Fala um pouquinho como é que estão os projetos aí, que temos de La Krieger 2016. Eu acho que pensando, basicamente desde o começo, a gente, até quando a gente começou a tocar, eu, você, o Gadotti, acho que a gente sempre pensou realmente em fazer outras coisas, não só realmente tocar. Então, basicamente ali, antes de eu pelo menos subir numa cabine e tocar pela primeira vez, a gente já estava se organizando para organizar a nossa primeira festa, que era a Big Fish. Era o único jeito, né, da gente tocar, né? Exatamente. E a partir disso a gente começou a produzir, a partir que a gente começou a produzir, até foi uma coisa que nasceu do Araújo, essa ideia de ter um selo, de desenvolver, realmente ir crescendo nesse lado. E a escola, acho que também foi uma coisa meio que aconteceu sem querer, mas se encaixou super bem para a gente, como realmente o núcleo ali, eu, você, o Gadotti principalmente, e as outras pessoas que se uniram e foram desenvolvendo junto. No ano passado, acho que eu percebi assim que eu tinha chegado a um platô nesse projeto da IMEC, que com certeza foi aí até agora o maior projeto que eu já fiz na minha vida, tanto essa relação, sei lá, financeiro, questão de comunidade, a quantidade de pessoas que eu conheci. E eu também foi uma escola para mim. Antes eu era super tímido, fechado, acho que dificilmente chegaria aqui, estaria aqui conversando com vocês. Então foi uma coisa que realmente eu aprendi. A rádio ajudou bastante isso, né? Você teve um programa de rádio também, na Jovem Pan, né? Programa de rádio, a gente já deu várias voltas. E eu percebi assim ano passado que eu estava num platô, acho que senti que eu já tinha cumprido minha missão, tinha chego ali num estágio que eu senti que aquela coisa não ia realmente desenvolver como eu queria, eu não estava me vendo passando, de repente, mais daqui a 5, 10 anos fazendo as mesmas coisas. Então, até quando eu saí da IMEC, todo mundo falava, nossa, mas você está louco, você saiu da IMEC, onde você vai, o que você vai fazer? Eu, não sei, vou começar a experimentar, vou começar a tentar coisas novas para tentar atingir essas coisas diferentes. Só que eu acho que aconteceu comigo também. Quando eu saí, eu ainda estava com esse pensamento muito ali, quando eu tinha acabado de me formar, eu sou formado em administração. Então, na administração, você pensa lá, vou abrir uma empresa, vou fazer um plano de negócio, um plano financeiro, um plano de marketing. E eu comecei a perceber que esse tipo de ferramental ele não funcionava mais, né? Você precisa, já existem ferramentas mais novas, mais modernas, que permite que você, basicamente, crie um negócio quase da noite para o dia, uma ideia, comece a desenvolver ela, comece a testar e validar. Então, é basicamente isso que eu venho fazendo no último ano. Fiz basicamente aí 5, 6 projetos bem legais. A primeira ideia acabou não saindo do papel, era um coworking, até parceria também aí com o Nego, com o Albuquerque da Radiola e com o Ber. E acabou não saindo do papel, a ideia era fazer um coworking com foco em música, muito parecido com o que a Radiola faz. A partir disso, eu lancei um marketplace para produtores musicais, que está rolando bem, mas está meio no freezer, assim, a gente não está ativando muito. Acho que o censo foi uma coisa bem legal, foi um levantamento feito aí com mais de 1.500 DJs e produtores musicais, provavelmente aí o levantamento mais detalhado e mais importante aí da música eletrônica nacional. Até a gente fechou uma parceria bem legal com o Rio Music Conference, a gente vai ter 6 páginas lá, que a gente vai poder detalhar e apresentar todos esses dados. Também teve uma iniciativa bem legal que eu fiz, que foi junto com a IMEC e com a Yellow, que a gente conseguiu retornar com a música eletrônica para a Oficina de Música de Curitiba. Verdade. Então, a gente já tinha feito essa ação aí mais ou menos uns 4, 5 anos atrás, tinha perdurado por uns 3 anos, foi bem legal, acabou meio que mudando ali um pouco a diretoria, e foi bem legal, a gente conseguiu retornar, unir as duas escolas, eu acho que vai acabar... E agora em janeiro vamos ter, né? Exatamente. E eu estou com esse novo projeto, que até o nome estava até agora como Big Ticket, só que a gente está mudando. É uma ferramenta de marketing, é uma ferramenta de venda de ingresso peer-to-peer. Eu estou bem animado, eu acho que assim, de tudo que eu vim fazendo nesse último ano, agora acho que a gente conseguiu uma química legal e realmente eu estou postando todas as fichas nisso aí para o ano que vem. Maravilha. Bom, o que nós temos aqui são grandes empreendedores, né, da cena, né? São pessoas que fomentam a cena e fazem em diferentes áreas, né, desenvolvem atividades em diferentes áreas da cena, né? Temos aí promoters, temos donos de clube, temos designers, temos desenvolvedores de projetos, temos desenvolvedores de tecnologia, aplicativos, né? Mas eu vou fazer uma pergunta para todos eles. Nego, o Guilherme, a gente chama ele intimamente de Nego, que eu também conheço a criança faz uns 15, 20 anos. Você consegue se ver simplesmente como DJ? Se fosse lá atrás só DJ, não, precisava fazer alguma coisa. Sim, é a necessidade, né, de alavancar um mercado em geral, eu acho. Até porque nós vivemos uma fase que, sim, não tinha nada, né? Tinha que criar, né? Se quisesse. Exatamente. E não tinha informação, né? Na época era internet discada. Então você também não viajava com 18 anos e já pegava um, sei lá, um Love Parade, algo assim. Então levou tempo para chegar onde a gente está hoje. Já estou há 18 anos como DJ, comecei a produzir aos 23 anos, hoje tenho 35. Então, acabei estruturando isso internamente para dar uma alavancada no mercado em geral, não só DJ e produção. A gente tem necessidade de o outro lado, né, de se apresentar como DJ ou produtor. A gente precisa de managers bons, a gente precisa, verdade, de uma série de profissionais que dão suporte a isso. Sim. Eu não consigo me ver simplesmente como DJ, embora tenha alguns profissionais que consigam sobreviver simplesmente discotecando, né? Yuri, você teve uma... Você sentiu que a abertura do clube te chamou, porque vocês eram donos de clube e depois vocês viraram DJs, né? Como é que foi essa necessidade do clube abrir um espaço? Pô, vamos tocar também? Despertou essa paixão? Quando a gente... Na verdade, eu comecei a discotecar antes de abrir Inside. É mesmo? Pô, eu não sabia disso. Foi, mas você chegava a tocar na Inside? Não, né? Tocava? Tocava, aham. Só que naquela época, a gente tinha um projeto de Full On Morning, né? Era um som mais pesadão. Só que eu aprendi a tocar, fiz... E era você e o André, não? Era? Não, eu comecei primeiro. Como que era? Do Disco Burners, que tinha um projeto. Zimmer. Isso. Então, eu aprendi com ele. Cacá sabe tudo. A tecneira nos discos. Fiz um curso, acho que tinha uns 6 meses lá na casa dele. Ela ia 3, 4 vezes por semana. Ela ficava... Treinando. Treinando. Foi bem legal. E aí você viu a oportunidade do clube. Pô, podemos encaixar aqui também. Isso. Gosto de tocar. Uhum. E vou também participar um pouco dessa parte. Foi bem... Até legal, porque também aumenta, né, sabendo, como dono de clube, sendo DJ, você tem um ponto de vista do DJ, dono de clube, né? Que é um pouco diferente, às vezes, só daquele dono de clube que não é DJ, né? Até que nem quando a gente abriu em 2007, na época era de sócio, era eu, meu pai e meu padrinho. E como eles não entendiam nada assim de música eletrônica, então, às vezes, eu falava algumas coisas, mas eles não conseguiam... Teu pai agora manja. Ele manja. Agora ele falou, aquele DJ lá bateu panela. Né? O Cali, velho. Então, foi aprendendo com o tempo, assim. Não, eu acho legal também que o Dangai é uma das... Eu acho que é a maior incubadora de novos talentos, novos DJs que a gente tem na cidade, né? Essa abertura de espaço... Você abre espaço para vários novos talentos. Como que foi isso? Vocês, pô, vamos abrir, vamos trazer essa molecada nova. Vocês observam que eles dão um giro bacana, trazem novas pessoas, um novo público. É que, na verdade, como que eu posso explicar? Vamos supor, todo dia ali eu abro o Facebook. Deve ter uns 30, no mínimo. Então, todo dia tem vários chamando. Não, tipo, aí tu não consegue escutar todos os sets ali de todo mundo. Mas ali, como a equipe do Dangai é bem grande, assim, tipo, tem várias pessoas que trabalham ali. Então, geralmente, ali, tipo, às vezes eu escuto alguns sets, o André outros, a gente vai passando ali pro pessoal. E quando a gente vê, assim, que a pessoa tem, né, tipo, tem algum talento, é esforçada... E eu vejo também que o mercado ele é muito fechado, assim, né? Então, querendo ou não, tem essa... Que nem o pessoal fala de panelinha ali, então eu vejo que tem isso. E se a gente, às vezes, não ajudar... Quebra assim, isso. Então, a gente vê, assim, tipo, que é o sonho de muitas pessoas, então não tem o porquê de dar oportunidade para as pessoas crescerem, assim. Tipo, dos nomes que começaram ali no Dangai, nesses 6 anos ali, o G. Félix... Os meninos do Pimp Chic, O próprio HNQO que estava aqui. HNQO, começou lá, né? Os primeiros clubes, o Chrome, o... Chrome. Aí. Aí o Fábio, eu tocava direto lá com o Paco. O Paco, é. O ano que eu toquei ali, que foi a primeira vez que eu toquei, foi no dia do meu aniversário. Que a mulher ligou pra mim comemorar meu aniversário lá, me ofereceu pra tocar. Ela falou, pô, vou passar pro Yuri aqui, vamos ver. Aí deu certo de tocar e nesse ano eu acho que eu toquei mais que eles. No final de semana que eu toquei sexta e sábado, eu ficava bravo. Pô, mas como é que deixava isso? É que teve uma época ali no Dangai que a gente tipo jogava sexta-feira um núcleo, sábado outro. Uhum. E então daí às vezes eram os núcleos que montavam o line-up das noites. E agora faz uns 2 anos que concentrou ali. Como 100%. É que vocês observam assim um talento? Vocês observam como que você faz essa seleção desses trocentos e-mails que você recebe diário? O que vocês observam assim no profissional ali? Pô, vamos trazer esse cara para cá. Esse cara está em ascendência. Tem um talento bacana. A gente dá uma, tipo, o set, né? A gente vê se foi um set bem construído. Se encaixa na política. Se encaixa em alguma noite, né? A gente fala, a gente escuta desde tal, esse set vai encaixar em tal noite. A gente dá uma olhada no material do DJ também, fotos, release, logo, para ver se é bem apresentável. Uhum. É que muitas vezes é o cara que está às vezes começando, talvez não tenha esse material bem elaborado ainda, né? Então. Eu assim, geralmente eu procuro dar dicas assim. Sim, já deu para mim até nos nomes dos alunos das festas de formatura, né? Bora, bota, esse cara muda o nome aí que você Piazão do Psy não dá, né, velho? É verdade essa história, é verdade. É verdade. Não, teve uma formatura de e-mail lá no e-mail lá. Piazão do Psy. Falei, ô Gargarujo, manda o Pia mudar esse nome. Que não, esse nome não vai virar. Não vai virar. A gente tenta deixar eles livres, né? Para eles serem criativos e inventarem os nomes, mas realmente. Aí ele mudou, né? Ele mudou o nome. Bem lembrado, bem lembrado. Daniel, fala um pouquinho do. Vocês saíram, me lembro, você já foi para grandes festivais. Você. Teve, acho que no Burning Man, né? Teve Burning Man recentemente, né? Como é que foi essa experiência? O que você viu lá que você achou interessante, que aqui a gente não tem e que, de repente, isso pode, de alguma forma, representar vocês, ou até mesmo no projeto do Gig Loop, vocês? Como é que foi essa experiência nesse grande festival aí? Cara, o Burning Man é um sonho, assim, é difícil explicar em palavras. É uma utopia, é uma sociedade que eles criam lá no meio do deserto que dá certo, né? Não sei se daria certo com uma quantidade muito grande de pessoas, mas com a quantidade que eles têm lá, dá certo, dá muito certo. O que me impressionou bastante quando eu cheguei lá, e até assim antes de ir eu me preparei bastante, li bastante, conversei com bastante pessoas e fui atrás, né, de conhecer como é que funcionava o festival. Eles têm uma série de não são regras, assim, são leis que regem o todo, assim, e que fazem o negócio realmente funcionar. Não existe dinheiro, então assim você tem que levar tudo para lá e assim é na base da troca e não é uma troca, é como se você estivesse dando de presente para outra pessoa. Então, vou dar um exemplo. Eu estava caminhando no segundo dia lá que eu cheguei. E não sei ficou todos os dias? Fiquei todos os dias. Boa. Fiquei todos os dias. No segundo dia, não sei se vocês sabem, mas acontece no meio do deserto nos Estados Unidos. Então, assim, eles formam uma cidade de 80 mil pessoas durante 8 dias no meio do deserto. Então, é inóspito. É quente pra caralho de dia e frio à noite. Então, no segundo dia eu estava caminhando lá, né? Assim, olhando, né, a galera estava começando a chegar ainda e uma mulher me chamou assim, ó, vem aqui, nossa, parece que você está cansado, né? Você tá sem chapéu. Aí entrei numa barraca assim, tava cheio de roupa dentro, assim, falou, ó, entra aqui, ó, escolhe o que você quiser, ó, é tudo teu. Pô, legal. Então, dá para você se caracterizar Burning Man, né? Cara? Tem uns Burning Man tem um estilo, né, velho? Né? Assim, de tudo. Então, você via gente pelada, você via homem vestido de mulher, você via... Pô, tinha uma barraca lá, era engraçada. Era tipo uma mesa disso aqui, Aí estava escrito assim, dress your penis, que é em português é tipo, vista seu pinto. Aí tinha vários acessórios, assim, para quem quisesse andar pelado, sabe? Colocar um negócio no pinto e andar. Aí tinha cara, é esse tipo de negócio que tem. É, outra coisa muito legal que eu lembrei agora, eu estava andando assim, daí eu vi uma latinha de Coca-Cola no chão, eu fui tentar pegar, estava vazio, né? Queria colocar no lixo. Cara, começou a andar, assim. Daí eu vi uma galera assim, ah, peguei você, não, vem aqui. Aí o cara tava com uma vara de pescar com a latinha, e eles estavam fazendo esse exercício, né? Assim, quem que vai olhar para aquela latinha e vai tentar colocar no lixo? Então, quem tentava fazer isso ia lá e entrava no camping da galera, né? Lá são vários campings, né? Então, assim, várias coisas super divertidas, assim, muito legal. Muito e você bacana. Pegou umas roupas lá ou não? Peguei um chapéu. Peguei um chapéu, peguei uma saia, já saí mesmo. Quanto que você gastou com a tua viagem toda, a festa e tudo mais? Cara, só para ir pro, é porque eu fiquei mais tempo lá, né? Mas os cálculos que eu fiz, com o ingresso, com passagem, aluguei um carro e dividi o carro com mais duas pessoas, foi em torno de R$6.000, tudo. É, isso o dólar estava 2,20, né? Foi faz um tempo já. Valeu a pena, valeu a pena. Mais ou menos isso, é. Valeu a pena os 6.000? Foi o melhor investimento que eu já fiz. Foi uma coisa surreal, assim. Você volta e você fala assim, puta merda. Transforma, né, as pessoas, transforma. Mexe muito com a cabeça, né? Uhum, com certeza. Adrian Ribeiro, vamos lá. Adrian, você, além do design, você também desenvolve trabalhos com masterização, estúdio, né? Você fez o nosso tratamento acústico da escola. Fala um pouquinho dessa paixão de desenvolver atividades que contribuam, né, a sua, enfim, o teu lado profissional como artista de música eletrônica. Qual que é o que mais chama, qual que é aquele que dá mais tesão, assim, né, velho? Qual que é, pra galera saber aí? Sem dúvida nenhuma, que está mais relacionado com produção musical, é o que sempre me fez ficar, assim, mais excitado, vamos dizer assim. Mas foi o que, se for colocar assim na balança, foi o que só ela sozinha, se eu fosse depender de tocar ou produzir, foi o que menos me deu retorno financeiro, assim, se for pensar. Você diz assim, as músicas ou não? As músicas próprias, antes, quando eu comecei a produzir, quando eu comecei a tocar. Mas eu trabalho como engenheiro. Isso. Daí hoje eu senti uma necessidade, depois que eu entrei, hoje, para quem não sabe, eu dou aula na IMEC também de produção musical. Então, depois que eu comecei a aproximar mais da IMEC e tal, até em 2012, lá até que eu entrei na IMEC e tal, comecei a entender mais sobre isso, sobre esse mundo, assim, comecei a perceber que hoje em dia cada vez mais, assim, tá uma deficiência na qualidade das tracks, assim, tal, sendo vendidas, assim, tal. E eu senti que daria para ajudar essa galera que está começando, assim, de alguma maneira. Então, eu comecei a estudar bastante essa parte mais de engenharia de áudio, de mix e master e tudo mais, e comecei ajudar a galera de alguma forma. E hoje eu posso dizer para você, assim, que eu consigo fazer do olho fechado, assim, esse trabalho, assim, sem me esforçar muito, não me toma muito tempo, vai de boa. A parte do design também é algo que eu consigo fazer, assim, legal. Hoje também, para quem não sabe, eu faço bastante identidade visual para artista. Eu tenho essa parte mais focada agora para DJs e para projetos, assim, e tal. Até o cara que não sabe o nome do projeto, que quer criar, assim, tal, eu ajudo ele a encontrar um nome, montar desde o começo, lá no papel, a logotipo dele e tudo mais, fazer um manual de aplicação de marca e tudo mais. Então, isso eu senti que tem uma falta, uma deficiência bem grande hoje em dia no mercado do DJ, porque tem bastante DJ, mas a maioria não pensa muito nisso. Mas se for pensar, assim, qual dos dois, assim, que eu fico mais excitado, vamos dizer assim. Eu estou meio indeciso, não sei ainda qual. E tem os projetos do estúdio também, né? Que isso, a questão envolve. A questão do estúdio. Até o Matheus me convidou, até me chamou para dar uma força lá na própria radiola lá e tal, para ajudar lá a questão de estúdio lá e tudo mais. Porque o radiola está com uma casa nova, né? Para quem não sabe, tem um novo local agora. Isso. Então eu tenho estudado bastante essa questão de acústica, até estou fazendo consultoria com uns gringos de fora para entender um pouco mais essa questão de como funciona essa parte da acústica, assim, tudo mais. E, na verdade, para ser bem sincero, eu fiz bastante na tentativa e erro, assim. Fiz vários estúdios meu próprio lá, já fiz um monte de tipo de painel, um monte de tipo de tratamento, assim, vi vários que não deu certo. E quando dá certo, é aí que vem o prazer. Você vê, caralho, eu consegui realmente ali arrumar aquele problema, aquele defeito ali e tal. E daí você vê lá, que nem na questão da sala, lá, você vê que o resultado deu certo, vê que a galera fica feliz. Sim. E aí que é gratificante. É, legal, que eu acho interessante da tua parte, que é uma coisa meio homemade, assim, né? O nego já está com numa mais escala industrial ali também, de tratamento acústico também. Até se ele quiser falar um pouquinho disso, antes da gente passar a bola para o Ilan, tem um desenvolvimento bem interessante na parte de tratamento acústico. Fala um pouquinho, nego, só como é que é existe um estudo de área, os painéis, refletores, difusores. Como é que você chegou a estudar isso de fato, para entender como é que o som reage dentro de um estúdio? Eu estudei com um dos técnicos acústicos da WSDG, que é do Walter Stork, um dos mais pica das galáxias aí. E foi daí que eu, até então, tinha estúdio aqui também. Comecei nesse erros e acertos e resolvi estudar. A Casa 1 lá, então, teve vários testes. Antes ainda da Casa 1 eu tinha estúdio, né? Sim. Desde 2003, então eu já, sei lá, montei uns 20 estúdios. E agora eu estou fazendo em escala, né? Que nem se falou. Sim, em escala industrial. As pessoas vão lá, veem que dá resultado e, através do monitor, do espaço que eles têm, a gente faz um projeto e adapta para sua casa ou qualquer lugar. Maravilha. Então, tive que estudar. O esquema do Propulse, acho que ele está fazendo bastante isso em São Paulo, né? Sim, o Propulse faz, lá também para a galera, né? É verdade. E fala, Dani. Uma coisa que eu venho pensando há muito tempo, assim, eu fiz o curso da SAI na Austrália em 2009 e o professor, assim, explicou como é que funcionava os pedestais, né, que seguram as caixas, que vai areia dentro, né, vai um tipo de material diferente. E eu comecei a pensar, pô, como é que eu posso tentar fazer alguma coisa homemade, assim, meio caseira? Aí eu falei, cara, acho que dá para fazer. Agora eu já consegui reunir os materiais e vou começar a fazer. Eu dou ideia para todo mundo fazer, que é bem fácil de fazer. Eu peguei Pringles, tá? Então, assim, coloca três Pringles, as latas de Pringles. E junta elas, né? Coloca o material dentro, pega um pedaço de madeira embaixo e você tem um pedestal aí, assim, homemade, mas que vai funcionar, né? Sim, você pode colocar areia dentro. Então, ó, só para a galera se ligar. É coisa que eu estou fazendo. Ilan Krieger, vamos ver o senhor tocando em 2016. Aí como é que está aí as airas e hardwares? Depois eu quero passar a bola lá para o Neo, que também é um hardware geek. Como é que está esse trabalho com os hardwares? Vai montar um estúdio novo agora na casa nova, né? Fala um pouquinho disso aí. Assim, o meu foco agora não é tocar. Eu não estou meio correndo atrás de datas. E também não estou muito preocupado. Embora esteja com isso. Numa agência, está numa agência, né? Na Hipno, não é isso? Estou numa agência, sim, mas estou bem tranquilo, assim. Estou com um filho agora que tem 9 meses, estou casado agora há mais de 1 ano e pouco. E, pô, é uma fase super gostosa. Eu, basicamente, assim, acho que, sei lá, se me bucassem para tocar fora de Curitiba, eu tivesse que sair um final de semana, com certeza ficaria com saudades, assim, perderia aqueles momentos que é bem gostoso. Mas, com certeza, acho que depois de um tempo, vou querer retornar com mais força. Em relação a esse universo dos hardwares, eu acho que também é uma coisa que eu já passei por várias épocas. Quando eu comecei a produzir, basicamente aí há 13 anos atrás, 14 anos atrás, era muito difícil você produzir com um computador, né? Você usar só um computador, ele não ia aguentar. Eu acho que até o laptop que eu produzia na época, eu só conseguia colocar um VST por vez. Se eu colocasse 2, ele já travava. Então, eu usava um, passava para áudio, era super complicado. E daí os hardwares acabavam apoiando isso. Quando foi subindo aí o poder de processamento dos computadores, eu basicamente me desfiz dos hardwares que eu tinha na época e foquei em produzir só no computador. Mas eu senti também ali, no último ano, que eu passei produzindo bastante agora, eu senti que às vezes quando você está ali, sei lá, com a mão no mouse, muito fechado no computador, parece, sei lá, parece meio trabalho, assim, parece uma coisa que você está respondendo e-mail, não é aquela coisa tão intuitiva de você realmente sentir o som e poder assim manipular ele de diversas formas. Então eu estou ainda estudando assim o setup ideal de como produzir, como tocar isso ao vivo, mas estou com uma parceria bem legal com a Roland aqui do Brasil. Estou para produzir uma série de vídeos e eles basicamente vão me dar equipamentos em troca. Então, já tem uma TR-8, já está vindo agora um VB3, um torcido, já tenho também outros hardwares. E, pô, estou gostando, estou me divertindo bastante. Não é uma coisa que eu estou, pô, preciso produzir, preciso tocar, mas é uma coisa também que eu faço muito junto com o James, meu parceiro de produção aí há anos. E, pô, a gente vai realmente para o estúdio para se divertir, para brincar, para descobrir novos sons, novas sonoridades. E, com certeza, a gente vai... esbarrar em coisas bem interessantes, querer lançar e tocar mais por aí. Tem já uma festa aí, né? 16 de março? Não tem? 18. 18, desculpa. Big Fish, né? Aliás, você tem alguma coisa com o Big? Não, Big Ticket, Big Fish, Big Space, Big... Não, não, os Bigs acabaram. Quer dizer, só ficou o Big Fish agora. E viu? Sem querer, né? O Big, na verdade, era Bernardo, Ilan e Guilherme, que eram os três sócios. Mas no Big Fish era outra coisa, né? Era outra coisa. Era só um peixe grande mesmo. Melhor não falar, estão gravando ali, vai pegar mal. Não, tá tudo certo. E, bom, o Nego também tem essa paixão, né, pelos hardwares. Pensa em tocar, fazer um livezão, uma coisa assim, só com as... Não? Só estúdio mesmo. Só estúdio. Sim, o HNQ que estava aqui também, ele tem uma grande coleção de hardwares, né, de máquinas. Mas essa é que o Ilan falou, se divertir. Isso eu acho que é uma das coisas mais importantes. Enquanto você está se divertindo, né, tá tudo certo, né? A partir do momento que você para de se divertir, talvez não seja mais o momento de você fazer o que você está querendo. E a diversão, o estúdio é o parquinho, né? Sim. Eu comecei fazendo live, né? Na verdade, há muito tempo atrás. Isso, com os desktops. Sim, os caras levavam os desktops para as raves. Nas gigs tinha que pedir monitor, grandes, aqueles quadradão, grandão. Colava com o PCzão. Vi muito isso. E, pô, com o tempo você vai ficando com preguiça de levar tanta coisa e os bêbados derrubando em tudo. Aí, melhor hoje em dia levar o pendrive ali, mais tranquilo. Mas em estúdio, hoje, como eu gosto muito de house e já as minhas referências nesse estilo ainda são muito vivas, por mais que seja antiga. Estou procurando os instrumentos de época que eles usavam na época, tipo, para samplear. Os sintetizadores e tal. Como é MPC. MPC, aham. Ripar discos, samplear os discos. Então, eu estou procurando instrumentos antigos da época para fazer minha música hoje. Existe muito tutorial de MPC na internet, assim? Existe. Tem português uma, tem? Não? Nos Estados Unidos tem uma universidade da MPC. Em português não tem nada, né? Nada. Olha aí, ó. Aliás, né, aproveitando para de antemão aqui já avisar vocês aqui que o Nego está integrando agora a nossa equipe iMac, vai ser nosso professor também de alguns temas e futuramente Mix e Master juntamente com o Adrian Ribeiro, aí os dois grandes profissionais aí da cidade, focados nesse segmento, né? Claro que existem outros estúdios que masterizam para outros estilos e tal, mas dentro... Então a gente está vendo realmente a necessidade dessas produções de vocês aí ainda... um pouco, vamos dizer assim, entre aspas, né, pobre, de qualidade, vai ser um momento de a gente dar a volta por cima e daqui a pouco está todo mundo fazendo grandes hits, grandes músicas aí, né? Yuri, a pesquisa musical para vocês, os próprios DJs que tocam no clube acabam influenciando vocês, o Vila Nova, esse projeto, como que é vocês fazem? Porque vocês não produzem, né? Vocês só tocam, né? Na verdade, eu comecei produção. Só que como faz 2 anos e meio que eu tinha trancado a minha faculdade e voltei, eu acabei deixando a produção um pouco de lado. Formou já agora? Não, agora na metade do ano. Eita, mais um pouco. Daí liga pro Yuri, ele tô fudido. TCC. E o André até tem levado mais a sério. Mas o André também está na faculdade, então também... E o clube dá muito trabalho também, né? Basicamente, vocês fazem ali tudo, né? Na verdade, o clube, vamos supor, de manhã até de noite, toda hora tem alguma coisa para resolver. Então, por mais que tipo, Às vezes até estou na faculdade e o pessoal fala, oh, você não sai do celular. Eu falo, cara, mas estou trabalhando. Trabalhando. Então, toda hora a curadoria artística do Dangá é feita por você e pelo André? Eu e o André. Legal. Maravilha. E, Daniel, nunca se quis aventurar? Como é que... Sim, eu tenho algumas músicas produzidas, mas nunca lancei nada. Até subi no SoundCloud a primeira música, depois de vários anos tocando. Agora? Ontem. Ô, louco. Qual que é o... Fala aí o endereço. Vamos. Dá lá, será? Na realidade, eu conheci pelo Couchsurfing, aquela plataforma, né, que você conhece... gringos que vêm para cá e se você tiver espaço na sua casa, você pode deixar eles em casa. Então, eu conheci o Gabriel, ele estava vindo para a Copa do Mundo. Ele mora nos Estados Unidos, mas ele é colombiano. E ele estava fazendo um documentário, né, da Copa do Mundo e tal. Né, ele foi para a Colômbia também e fez entrevistas lá com os jogadores, né, da Colômbia. Veio para o Brasil também aqui. Tentou cobrir todos os jogos, e conheci ele, eu hospedei ele na minha casa um dia, e ele falou para mim, né, eu falei que eu era DJ, tocava, ele falou, cara, você não quer fazer uma trilha aí para o documentário? Aí eu falei, beleza, vamos aí, né, assim, não tenho nada em casa ainda de ter um sistema Philips lá de som, assim, é bem... Tenho aquele Korg, o pequenininho, o Beats. Tem algumas coisinhas assim. Fiz, né? Aquele de montar? Aquele de montar os circuitozinhos? Não. Não, é o... Como Beats? É que é? Qual que é o Beats? O Volca Beats. Volca Beats. Aquele pequenininho, funciona a pilha. Tá. E... Aí eu fiz ali uns arranjos e tal. Falei, cara, preciso fazer uma coisa mais profissional, né? Para dar para ele. Aí eu sou bem amigo do Fábio, falei, Fábio, libera aí o estúdio um pouquinho, me ajuda, né, a fazer a música. Aí ele me ajudou, a gente colocou uns hardwares lá que ele estava testando também, tudo Korg. Foi bem legal. A gente pegou uns samples daquele jogo OutRun do Mega Drive, que era um carrinho, uma Ferrari, assim que você ia. OutRun, sim. Então a gente pegou Califórnia. A gente pegou uns samples ali e fez um breakbeat. Da menininha. Sem BPM, ficou bem legal. Ficou bem legal. Tem que se divertir. Aí, quando pega essas referências assim, são sempre legais. Mas assim, produção nunca adentrei muito, não. E pensa em adentrar, não? Cara, assim, é um hobby, né? Mais como hobby mesmo. Tô cansado, tô estressado. E a Grow tá no stand-by. Tá no stand-by, o Gui foi pra Austrália estudar culinária. Tá mixando os pratos agora. Mas volta, será a Grow ou não? Acho que volta sim. Ele está previsto para ele voltar na metade do ano que vem. A gente... Pô, voltou o Big Fish, né? Imagina. E André Ribeiro, vamos ver o senhor tocando agora em 2016, então, finalmente agora que o senhor está solteiro, é isso? Ô, louco. Louco. Que a namorada não deixava ele sair tocar? Não, vamos. 2016... Agora vamos voltar, sim. Só a... Não, mas conta isso, você não está mais namorando? Não tô. Como é que foi aí? Vamos dar uma de contigo agora. Vamos fazer Jô Soares agora? Pô, depois me conte mais. Não era pra você... Não, super apaixonado. A foto de perfil deles do lado. Abre pra pergunta aí. Acho que ele vai chorar, desculpa. Não, por favor. Falei besteira. Ela não foi fazer a unha, né? Não, tá louco. Vamos ver ele tocando lá no Dangai, né, Yuri? O próprio Yuri já chegou pra mim, já falou ali, já. E aí, pra marcar uma data já, ou, sei lá, alguma coisa já. Tá vendo? O Yuri é o cara, mano. Pra ano que vem. Agora é aquele trampo de fazer todo esse jogo aí e tal, pra conseguir gig de volta e tal. É até engraçado falar... Como que você acha que você vai conseguir essas gigs? Então, você tem que criar pacote, então, né? Quando eu aprendi a tocar, na verdade, a paixão por tocar veio porque meu pai, ele era DJ de disco, assim, tal. Eu vi ele tocar quando era pequeno, assim, tal. Eu quis aprender muito isso e meio que aprendi com ele, assim. Não cheguei a fazer curso de discotecagem, nada. Mas como que eu consegui começar a tocar? Assim, eu comecei, já estava estudando design já na época, já desde pequeno eu já desenhava, assim, já gostava de desenhar. Então eu comecei meio que por intuição fazer flyer para festas, assim, tal. E chegava para balada, ó, você quer esse flyer aqui? Ó, serve para tua casa? Assim, é legal? O que você acha? E chegou num dia que uma balada aceitou, pô, curti teu trampo e tal, legal e tal. Ele falou, ó, faço de graça esse flyer, você me deixa tocar aí e tal. Eu fiz isso, daí deu certo. A partir disso, eu peguei residência nessa casa, fiz vários flyers ali, e a partir disso eu comecei todas as gigs que eu pegava, no começo era em troca de artes. É... Dá para dizer que clube era ou não? É? Não existe mais o clube. Não existe mais o clube. Oh, e você fazia eventos? Como é que... Naquela festa do Master Hall você já tocava? Então, o Adrian já fez uma festa no Master Hall. É. Então, eu comecei, o meu começo também nessa parte de entrar na música eletrônica, assim, eu comecei como promoter também, eu já tocava já, só que naquela época eu tocava também o Full On Morning, tocava Psyzeira, tudo mais. Eu também tocava Psyzeira naquela época. É, então. Eu também. Todo mundo tocava Psyzeira. Eu não. Ora, eu já era do técnico. É que antigamente tinha isso, né? Eu acho que o legal é que hoje está tudo meio... Tá tudo misturado. Eu cheguei a fazer festa na Inside, tomei umas ré lá, tomei uns prejuízos e parei. Falei, não quero fazer festa. O próprio, né? Pô, a gente vai ver aí o Alok, Vintage Culture, esses caras, eles são underground, mas são mainstream, então tá rolando um crossover, né, cara? E na nossa época era bem segmentado. O Psy era o Psy, o Techno era o Techno, e a galera se odiava, né, meu? Tipo, eu recebia ameaças, né, dos Sarchas e tal. Hoje eu olho para ele, ele vem e me dá um abraço. E, né, fala, puta que pariu, que merda que a gente fazia, né, cara? Porque a música, na verdade, ela une as pessoas e não, né, segmentar. Eu acho que hoje a gente vive esse momento. Você está acompanhando esse momento, Ilan Krieger, dessa fusão musical? Já ouviu falar do Alok? Você está acompanhando essa Tomorrowland, EDC? Claro, esses festivais gigantescos mundiais aí passando pelo Brasil. O senhor tem uma parcela de culpa muito grande nisso tudo também, né? Eu acho que a gente está numa fase bem boa, uma fase realmente de profissionalização, o mercado abrindo cada vez mais. Acredito que, claro, estamos num ano de crise, mas mesmo assim eu sinto muito assim das escolas que eu conversei esse ano, de alguns clubes, todo mundo falou, pô, a gente teve que trabalhar às vezes o dobro, o triplo, mas conseguiu manter o mercado. Resultado. Então acho que tem tudo para desenvolver aí nos próximos anos. Eu acho que é legal também que o Brasil está mostrando a força que está vindo bastante do interior. Então, hoje em dia, acho que com a internet, a pessoa com bastante perseverança vai lá, tentativa e erro, vai estudando, estudando e realmente consegue se desenvolver e fazer sucesso. Então, acho que um case bem legal do ano passado é o Vocoder, né, o Marcos, o próprio Vintage Culture, o Alok, acho que já é de uma outra turma, um outro parâmetro assim. Mas também vem nessa esteira assim, desses novos talentos que estão surgindo no interior e, com certeza, né, a música eletrônica também está se desenvolvendo lá e, com certeza, vai, como o brasileiro tem essa coisa da musicalidade, vai acabar surgindo também muitos novos talentos. Legal. A gente é muito amigo também do Leozinho, Life is a Loop. O Léo uma vez sempre fala, né, os caras me pagam para viajar, tocar, eu toco de graça, né? Vou perguntar para essa rapaziada aqui, local gigs ou gigs longe da cidade? O que vocês preferem? Local. Local, né? Eu também, porque nós chegamos, né, quem tem mais de 15 anos, eu acho, de carreira, chega numa fase que prefere dormir na cama, em casa, né, velho? Sem dúvida. E o Vila Nova viajando bastante, Yuri? A gente viaja bastante, mas também prefiro também as datas locais aqui. Esse negócio de aeroporto... Viajar é foda, né? É cansativo. Daí eu fiquei imaginando assim, o Alok, quando eu tocou na Dangai, foi final de agosto, ele falou que ele tinha 7 gigs no final de semana. Então imagine... Como é que vive, né? Não vive, não dorme, não come direito. Tipo, sexta de noite, sábado de manhã, de tarde... Não, e outra, ele fez aqui Dangai e Vibe, né? Dangai e Vibe na mesma noite, né? Ele fez as duas na mesma noite, né? Um clube não dá, tem que ser 2, né, para Alok. Daniel, não está tocando muito recentemente, né? Não, tô bem focado nos projetos, mas eu prefiro tocar em casa também, pô, tá todos teus amigos, né? A baderna, né? Muito bom. E o after, né? Tá em casa também, né? a hora que quiser ir embora, vai para casa, dorme, tranquilo. É, eu dei uma viajada recentemente, esses últimos finais de semana, para tocar também. Odiei, cara, odiei. Como é bom ficar em casa, né? Mas tem gente que gosta, né? Tem gente que não gosta. Booking mais o Araújo. É, ele não precisa ficar em casa. Local gigs, sim, por favor. Adoro fazer local gigs. O Matheus é um que adora viajar. Ele viaja 18 horas de ônibus e fica feliz da vida, né? Então, também viaja 48 horas de avião, também fica feliz da vida. As milhas, né? Tá ganhando milha. Mas é... Mas é local, é que também, sei lá, local gigs e aqui são pessoas que trabalham para a cena local também, né? Embora eu acho que talvez de todos os que estão aqui no momento, o Daniel acho que é o que tem um projeto que abrange mais o globo, até porque é uma plataforma, é um aplicativo, tem um site, é uma coisa mais global mesmo, né? E Adrian, vamos fazer umas local gigs aí, mano? Vamos, lógico. Anteriormente, quando eu tocava Electro House, eu preferia tocar fora. Você tocava muito fora, né? É, eu tocava bastante fora. É, Minas Gerais, Porto Alegre, Rio de Janeiro, até toquei bastante e tal. Mas eram os focos de Electro House, né? Onde eram os polos lá, exatamente, isso, que bombava mais eletro. Aqui eu toquei pouquíssimas vezes, aqui em Curitiba mesmo. Então eu preferia tocar antes. Aonde você tocava em Curitiba? Porque eu toquei na Dangai e toquei... Nas épocas tinha bastante PVT, assim, antes de ser Parque Arte e tudo mais. Tinha bastante revizinha, assim, eu tocava bastante nessas festas open air, assim. Em clube, o único clube que eu toquei em Curitiba, acho que foi na Dangai, acho, que era Inside, que toquei bastante também. Então, eu fiz vários Inside, lembra? Era legal. Tocava ainda com disco, ainda, né? Com vinil, era bacana. E La Krieger, muitas viagens, não? Só para as conferências, sim, globais. A EDI fez o Amsterdã Dance Event esse ano, né? Como é que foi lá? Foi legal? Então, esse ano foi a segunda vez que eu fui para o Amsterdã Dance Event, que é a maior conferência de música eletrônica do mundo. E eu basicamente me surpreendi bastante quando eu fui no ano passado. Eu tinha até uma boa referência aqui, pensando meio Rio Music Conference, mas, e até também o Winter Music lá em Miami. Mas quando eu cheguei lá, eu fiquei realmente espantado. Primeiro porque você tem basicamente um site que é quase uma mídia social, que você está lá inscrito, todas as pessoas que estão participando, estão representando todas as empresas. Então, até eu me lembro que no ano passado eu estava inscrito ainda com um iMac e foi uma galera me mandando e-mail, marcando reunião. Acabei, acho que uma das mais importantes foi do Splice, que é uma startup lá de Nova York, que vocês devem conhecer, que é uma ferramenta que permite que produtores façam música online. Então, você produz um projeto, coloca lá numa pasta, a pessoa continua produzindo. Então, deu para fazer bastante contatos. Eu fiquei até assim, eu tinha nessa primeira conferência que eu fui no ano passado, eu tinha lá acho que 4 reuniões. Só que eu cheguei assim, eu fiquei meio deprimido no primeiro dia. Que eu olhei e lá você tem, sei lá, 7, 8 lugares diferentes onde você tem as pessoas falando, palestrando, fazendo workshops, e em todos esses lugares você tem basicamente metade da estrutura são os lounges que as pessoas ficam fazendo negócio. Então eu cheguei, eu olhei assim todas aquelas salas lotadas, sei lá, era 9:30 da manhã, todas as salas lotadas. Eu olhava no calendário, assim no Google calendário da galera, tudo lotado, todos os horários marcados. Eu falei, nossa, eu vim tipo fazer carnaval aqui, né, em festa, e tá todo mundo realmente trabalhando e desenvolvendo. Alguma coisa te chamou mais atenção, assim, que você achou bacana, interessante, que não existe aqui no cenário brasileiro? Ah, eu acho que várias coisas, assim. Lá eles, na verdade, são 7 conferências dentro de uma. Então eles pegam ali aquele assunto e realmente vão a fundo. Por exemplo, tem uma conferência que eu nem passei perto, que é a do Heartbeat, lá dos sons mais pesados, mas é uma coisa que também bomba bastante. Esse na Holanda, ano, né? Na Holanda tem. Sim. Isso aí, né? Esse ano, até ano passado eu não tinha ido, mas esse ano eu fui na conferência que tem de hardwares, que é muito legal também. Tinha lá um monte de equipamento, você ficava o dia inteiro lá girando os olhos, montando synth, fazendo um monte de coisa. Você trouxe umas coisinhas, não trouxe? Sim, sim. E eu acho que assim o mais legal é que os holandeses em si eles são muito comerciantes, assim. Então eles querem realmente conversar com você, eles querem trocar informação, e tem muita coisa acontecendo. Tem, sei lá, acho que esse ano tinha 50 lugares diferentes que você tinha lá, exposições, instalações, fora os lugares, parte de palestra e festas. Eu, esse ano, acho que eu fui em 2 festas só, mas estava tudo muito cheio, lotado, bem movimentado, e senti falta um pouco dos brasileiros esse ano. Acho que como não teve festa do Arung, festa do DEET, por causa do... E você não foi também, né, Bruna? A galera não apareceu. Estava caro. O euro estava caro, né? É, mas que foi? O Groma foi você. Tinha uma turminha, né? Tinha. O Fran Butterloss estava lá no começo, o Daniel estava lá também. A gente nem se encontrou, mas estava lá. A gente conversou e não se encontrou. Não se encontraram. Não, bacana. Turma, vamos abrir para perguntas, então. Alguém tem alguma perguntinha para fazer para os nossos 5 guerreiros? Hã? Lá? Não? Ninguém? Ninguém tem nada para perguntar? O Matheus tem uma pergunta. Matheus B. Pergunte para o teu professor aqui. Alguma coisa. Nem nada? Tá bom. Ninguém tem pergunta, galera. Pelo amor de Deus. Fefo. Pressão, né? E o... bom, Ele vai ganhar uma camiseta. Tarcísio, vai lá, filhão. Como que o Ilan vê, assim, a maioria desses DJs iniciantes, tipo, começa a produzir e já pegou ele como referência. Ele ser o grande culpado desses grandes produtores agora. Como que você vê o Ilan isso? Tem uma parcela de culpa gigantesca mesmo, né, nisso? Eu acho que, na verdade, a internet em si te dá muitas ferramentas e muitas possibilidades. Não acho que, vamos dizer assim, o meu site em si, sozinho, o meu canal do YouTube sozinho, meio que conseguiria formar alguém, fazer alguém ter sucesso. Porque eu acho que vai muito realmente da pessoa, aquela coisa da insistência, e você acho que precisa de diversas fontes, você precisa realmente... às vezes a minha verdade é diferente da tua, que é diferente do outro, e você às vezes precisa escutar essas 3 verdades diferentes para realmente criar a sua. Eu fico bem feliz, assim, por... sei lá, às vezes a galera agradecendo, comentando, mas é uma coisa que eu fiz meio que sem querer, assim, alguma coisa realmente em troca. Fiz realmente por prazer, por gostar, por querer dividir o conhecimento. Basicamente, nos últimos 2 anos não consegui ativar, principalmente o meu blog, tanto quanto eu gostaria, mas eu acho que tem lá mais de 300 vídeos, tem mais de 1.500 artigos do meu blog, e a coisa realmente perdura, tem sempre uma geração nova chegando lá, mexendo. Eu tenho, por exemplo, boas referências do Vintage Culture, falou que aprendeu muito nos meus vídeos, o Vocoder aprendeu muito nos meus vídeos, o Day, que fez um curso comigo lá em Londrina, que também falou que abriu a cabeça dele, e eu acho que também, claro, saíram também muitos e muitos talentos da IMEC, mas, como eu disse no começo, acho que não é um trabalho só meu, assim. Eu acho que uma parte do tijolinho é minha ali, mas tem muitas mais outras pessoas que somaram, realmente construíram para fazer essas pessoas terem sucesso, e eu acho que o sucesso também é dele, né? Às vezes você pode dar 1000 ferramentas, sei lá, manda o cara para Londres fazer um curso, mas se ele não for realmente empenhado, tiver disciplina, constância e humildade, ele nunca vai chegar lá. Sandrão, quer fazer uma perguntinha lá? Quero. Se chegassem hoje aí para os multitarefas, né, todo mundo é multitarefa, aí faz milhões de coisas ao mesmo tempo, se chegassem hoje para vocês e falassem, vocês podem escolher só uma coisa para vocês fazerem a partir de agora, dentre ser empreendedor, produtor, DJ, dentre ser designer, dentre ser, enfim, apenas uma, qual seria essa escolha? Ficar no estúdio. Yuri? Eu ficar com o clube. Daniel? Acho que desenvolver a plataforma. Ô, louco. Adriano? Eu gostaria de ficar no estúdio, mas não é rentável, então eu fico no design mesmo. Não é rentável ainda, né? Pode fazer muitos rentáveis, né? Ilan? Pô, Sandro, acho que foi bem boa a tua pergunta. E eu até penso o seguinte, acho que ser multitarefa, na verdade, é um problema. Até, eu me lembro quando eu comecei a tocar, eu era muito ruim. E, na época, a gente tocava com vinil, só que eu era muito empenhado. Eu ficava, sei lá, 4, 5, 6 horas praticando. Demorou uns 2 anos para os caras aprenderem a tocar. Não exagero. Mais ou menos. E, pô, foi uma coisa realmente de você se concentrar, fazer aquilo, pesquisar um monte, eu acho que eu fazia muito bem. Quando eu comecei a produzir, vocês podem até brigar comigo, mas eu acho que eu comecei a tocar pior. Porque você passava daí mais tempo no estúdio, pesquisava menos, você ia começando a dividir as suas coisas. Daí, sei lá, vai fazer o selo, vai fazer a escola. Você não consegue realmente dar aquela força, aquela precisão, e você também meio confunde o mercado. Bom, o cara é empresário, o cara é DJ, o cara é produtor, sei lá o que ele é. Hoje, claro, acho que DJ, produtor, cara, ficando meio uma coisa meio sinônimo, assim. Eu, hoje em dia, assim, eu estou tentando realmente concentrar em poucas ações e boas, assim. Então, por exemplo, a gente estava com o Marketplace, até que o Nego é um dos sócios, e a gente resolveu basicamente parar. Ah, mas, pô, tá lá, tá legal, tá movimentando, tem um monte de gente entrando, tem venda. Mas, pô, daí você faz um pouco aquilo, mas não é exatamente aquilo que você quer fazer, não é aquilo que você quer fazer, de repente, daqui a 10 anos. Então, eu estou tentando, basicamente, limar tudo e me concentrar nas coisas que realmente eu acho que vão perdurar, que vão causar impacto e vão fazer diferença para mim e para outras pessoas. Sim, sim. 100%. E aproveitar o filhão, né, mano? Pô. É, Guilherme, quer fazer uma pergunta? Deu lá. Eu tenho uma última, então, minha, que eu gostaria que os 5 respondessem. Como vocês veem 2016 no mercado brasileiro da cena eletrônica? Que vocês, como vocês acham que vai ser 2016? A radiola vai vir quente. A gente tem vai esquentar a radiola. Sim. O que vamos ter de, assim, pode falar alguma coisa? A Radiola Tour, né? A gente vai fazer a Label Tour da Radiola. Pelo Brasil? Pelo Brasil. Mais lançamentos. A gente está compilando a maioria desses artistas locais, até vários nomes novos. O próprio Casa Nova, né? Os live streams que vão rolar vão ser mais constantes. O lance da rádio, né? O lance da rádio. A gente vai ter várias ações que vai dar essa estrutura que a gente acha que falta aqui no nosso mercado, né? Legal, maravilha. Yuri, como é que vai ser o 2016 para o Dangai? Então, em 2016 o Dangai está vindo bem forte. Já o começo do ano já está marreta, né? Eu acho que... O que tem aí? Tem a Mined? Em janeiro tem Boris numa semana, a Mined na segunda e Nelix na terceira. Daí tinha o Digitária na quarta semana, só que eles vão estar fora do Brasil, então não deu certo. A gente vai remarcar a data. Mas continuar pegando forte nas noites, melhores artistas? Eu acredito, a programação do ano que vem está bem mais forte do que a desse ano. E... por mais assim que o mercado ele esteja em crise, eu acho assim que os eventos eles estão bem melhores, né? Então todo mundo está tendo que deixar cada vez mais profissional. Então o público que ganha com isso, né? Que não tem igual antigamente que tinha tipo 10 festas amadores assim, né? No final de semana, então tá tendo bem mais profissional, bem mais focado. Tá ficando quem faz de verdade, tá ficando, né? Bem isso mesmo. Os demais estão saindo. Dani, Gig Loop, versão agora não beta, é isso? Também. Assim, o que eu vejo, 2016 é um ano bem promissor para música eletrônica. Esse ano eu estou trabalhando no OP Club, que é uma das pistas do universo paralelo. E estou tendo a chance de trabalhar com eles, conhecer bastante gente e assim deu a perceber que eles estão bem empenhados em 2016, estão planejando festivais bem grandes, um monte de festa também do P-Club, né, fora do P-Club. A gente pode ver também que tem o EDC, já foi, né, mas acho que vai ter ano que vem de novo, né? Tomorrowland. Agora tem o Ultra, Ozora, né? Vai ter Ultra também. O Ozora também, que é um festival lá fora, está vindo para o Brasil. Então, isso só mostra que a cena eletrônica brasileira está bombando, né? Está todo mundo olhando para cá, mesmo na crise, né? Impressionante. E tô me embrenhando nesse meio de festivais também para entender como é que é o processo de contratação desses grandes festivais, né? Eu tenho, como agência, sempre trabalhei mais com clubes, então estou me embrenhando mais nos festivais para ver como é que funcionam esses processos e implementar no Gig Loop. Maravilha, show de bola. Será que eles estão vindo para cá porque está barato? Também, né? Com certeza. Pô, com os dólares no bolso, os euros no bolso, né, filho? Chega aqui, é dinheiro de pinga. Acho que para nós que começamos lá atrás, realmente chegamos, acho que a gente chegou lá. Hoje, né, eu sempre dizia, o Brasil é o futuro, é o país do futuro da música eletrônica mundial. Hoje é o presente, né, velho? E eu acho que hoje a gente colhe esses frutos também, né? Mas sempre Sempre é uma coisa que sempre falava, e tá aí. Eu acho que a prova disso está aí, os festivais estão aí, estão todos aí. Mesmo aqui em Curitiba, né, nós temos grandes eventos, né, própria Tribaltec, né, que honra a nossa cidade, né, de uma maneira muito boa aí. E, né, embora esse ano tenha tido suas dificuldades com o clima, com o tempo, choveu muito e tal, mas é com certeza o nosso maior festival, e o próprio Arung Day Festival também, que também representa bastante a nossa cidade, né? Ah, apareceu na RPC, a reportagem do Só Track Boa e tal, da Pedreira. É, agora tem já o Só Track Boa, que também é um núcleo curitibano, né? Vamos dizer, começou aqui, né? É, como é que vai ser o 2016? Então, vamos voltar com tudo agora. Voltar? É, voltar a tocar com tudo. E também quero cair bastante no mundo mais ao qual eu sou formado mesmo. Quero dedicar bastante essa parte do design e também a parte das plataformas digitais hoje em dia, que hoje é o futuro, não adianta a gente querer fugir disso. Eu vou estudar bastante isso para o ano que vem, mas eu quero tentar lançar algum projeto, alguma coisa que seja mais direcionada à música eletrônica, assim, que ajude, não só a música eletrônica, a música em si, que ajude de alguma maneira a galera da música. Assim, eu estou pensando ainda, mas eu quero lançar alguma coisa para esse mercado assim, mobile, que eu não vejo. Já trocou uns cartões aí com o Daniel Sam? Então, a gente vai conversar. Tá bom, essa é a intenção. Ila Krieg, 2016, alguma novidade além do tickets? Acho que pensando em mercado, acho que no geral aí no Brasil a gente está tendo uma ótima oportunidade. Essa coisa do dólar, você pode pensar, putz, o dólar está caro, tá, sei lá, ruim de comprar equipamento, mas pensando para um cara que está fazendo uma festa, um festival, um dono de clube, o Yuri pode falar bem sobre isso, está caro realmente de contratar um DJ gringo. Então, até ver que muitos desses DJs brasileiros meio deram um boom em 2015 por causa disso. Eles têm mais espaço no line-up, tocam lá na pista principal dos grandes festivais. Isso aí realmente emociona as pessoas. Eu acho que também muitos desses grandes DJs, assim, desses novos, eles estão realmente também usando muito bem as mídias sociais. Então, o cara sabe ali como fazer uma boa postagem, tirar uma boa foto. E para a molecada que está vindo aí é importante. Esse tipo aí de combustível faz realmente a coisa acontecer. Eu acho que não é também só mídia social, acaba unindo boa música, o cara é produtor, o próprio mercado, a questão do dólar, mídia social. Então, a gente tem esse resultado desses DJs explodindo. Falando em mídia social, você acha que ela vai permanecer com essa força total, como a Facebook, o SoundCloud, que, não sei, parece que está mudando um pouco isso, né? Ah, é normal. A gente usava o Orkut, hoje você usa o Facebook, e amanhã você vai usar o outro. Acho que as ferramentas vão modificando e você também tem que mover. Se você, de repente, se a gente tivesse baseado ainda, sei lá, MySpace, acho que nem existe mais. Existe. Você instalou o Telegram? Não. No corte do WhatsApp, né? O que você achou desse... Não, eu usei o Slack. Slack, tá bom. Turminha, vamos, alguém quer... Matheus, quer fazer uma pergunta? Matheus B? Não? Não quer aproveitar teu professor está aqui? Esses caras aqui foram professores de muita gente, inclusive de vocês, né? Então vamos aqui desejar uma salva de palmas para essa galera aí. Obrigadão mesmo, valeu. Obrigado. Bom, agradecer então em nome do Centro Europeu, a IMEC, da Hot Content, a Bruna acho que já foi embora, mas o Dudu está lá ainda. Obrigado pela participação de todos. Nós voltaremos em março com os eventos do BPM, então prestigiem, isso é feito para vocês. Obrigadão para todo mundo que está vendo aí.